Como é que é, pessoal? Bem-vindos ao começo de uma nova série, uma série incrível agora para continuar Pokémon Soul Silver para a Nintendo DS. Eu tinha falado em Pokémon Cristal, mas decidi mudar para Soul Silver, que é muito mais recente e penso eu que trará mais interesse ao Pips. Vamos então começar essa grande cena. Eu até já tinha começado aqui uma pequena file para ver se estava tudo a correr bem, mas vamos fazer New Game, como é evidente. Sim, eu quero Begin Adventure, bitch. Eu já sei isto tudo, não quero informação nenhuma. Muito obrigado. Este jogo é Sending in the Sky. This will be what's called Twilight. Sim, Twilight, tipo Twilight Sparkle, por exemplo. Bem-vindo ao mundo Pokémon. Isto é aquelas cenas iniciais, não é? Que todo o jogo tem, não é? Eu não sei se já tinha dito, mas já, acho que nunca cheguei a acabar este Soul Silver. Joguei o Cristal muitas vezes. E, aliás, eu queria mesmo trazer o Cristal, mas eu pensei, bom, o pessoal deve curtir mais se for o Soul Silver, porque é muito mais recente. E portanto decidi então trazer antes o Soul Silver. Ele parece estar a correr bem, sem grandes problemas. Eu costumo ir sempre com uma gaja. Mas não gosto da Lyra, porque ela é estúpida. Eu vou antes com o Ethan. You're a boy then. Pois, da última vez que reparei, sim. Pronto, o nome vamos meter Marx, como é evidente mesmo, né? Oi? Temos de ter um pouco de cuidado com este comando. Sim, então já que o Thrustmaster do Analog 4 funciona bem com este emulador. Portanto, está tudo nos eixos. Espero que tenham curtido da cena e tal que eu fiz aí, tipo da moldura para este coisa, né? E pronto, o boneco é brutalmente esmagado. E cá estamos nós. Se o som estiver um bocado borrado, pá, eu peço desculpa. A culpa não é minha, quer dizer, não é? E temos a chata da mãe que nos vem chatear o juízo. Não percebo porque é que temos de ver esta cena sempre que a gente. Sempre que temos de ver esta cena sempre que começamos um novo jogo. Isto é horrível, meu. Sim, eu sei, ok. Oh meu Deus, uma sacola e um cartão e uma cena para gravar e o menu de opções. E incrível. Este jogo também está-nos sempre a fazer com que venhamos falar com a mãe, isso é uma grande chatice. Pá, eu quero é abandonar sem medo. Tipo, aqui quero abandonar e aparece o Meryl da outra parva. É tipo, essa é que eu não curto mesmo nada. Lá vem ela, a Cotoné. Ou a Lyra, acho que em inglês é Lyra. Cotoné onesama! Nanda desu ka onegaishimasu! Pronto, vamos então abandonar. Não gosto da Cotoné, já disse, ela é estúpida. Temos aqui o Silver. Como é que é, Damo? Você tá fixe ou não? Blá blá blá. Sim, eu vou-lhe dar mesmo o nome de Silver. Peço desculpa, mas eu vou-lhe dar mesmo o nome de Silver. Vamos então entrar. Mal. Yeah, como eu disse lá na análise ao comando, o D-pad dá um bocado de cocó. Por isso, pronto. Cá está esse Damo. Não sei o quê, tipo, à tua espera. Oh meu Deus, incrível, incrível. Vamos então abandonar e tal. Oh, your friend Lyra, blá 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 blá. Bom, este Pokémon Soul Silver trouxe algumas novidades para o jogo, tipo, dá para andar com o Pokémon sempre fora da Pokébola. O que é fixe. Ok, dá um ruído de um telefone, mas ele recebe um e-mail, parece-me bem. Ok, incrível. Ok, ele diz que é um velho chato que o chateou imensas vezes e tal, e que diz que quer dar outro ovo ou assim uma coisa. Mas ele está ocupado e, portanto, vai-nos pôr a trabalhar. Escravatura! Vamos escolher o nosso Pokémon mesmo. Ok. Chikorita. Não gosto nada da Chikorita. Gosto da Bayleaf, mas não gosto nada do Meganimon. Nunca. É muito raro escolher a Chikorita. Cyndaquil. Eu já sei que toda a gente prefere o Typhlosion. Não sei porquê, mas toda a gente parece adorar o Typhlosion. Eu sempre fui um grande fã do Totodile, para ser sincero. Gosto muito do Feraligatr. E gosto muito também do Typhlosion, mas é só para negar ao fanboyismo dos Pokémons de Fogo. Toda a gente parece que curte Pokémons de Fogo, não sei porquê. Vou com o Totodile. O Totodile! E não sei que nome é que eu lhe vou dar. Ganhamos um Totodile! Oh meu Deus, incrível! Vamos dar um nickname ao Totodile, mas eu não sei que nickname é que eu lhe vou dar, para ser sincero. Ele vai se transformar num. Ok, ele é um lagarto. Vou-lhe dar um nome muito a Pokémon, muito a Final Fantasy. Vai-se chamar Bahamut. É isso mesmo que ele se vai chamar. Bahamut. A grande Final Fantasy. Ok.
It's Bahama, the nickname, blá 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 blá. É isso mesmo, ok, tranquilo. De qualquer modo, se depois não gostar do nome, eu troco. Não sei o quê, vamos andar e tal. Se o Pokémon ficar aleijado, vamos ali e tal. Uma cena muito fixe mesmo. Caga no gajo, meu. Oh my god, temos de estar sempre a ver estas merdas. Eu vou já ver se isto está em rápido ou não. Eu quero isto em fast. Frame, vamos pôr esta frame assim que é muito mais tranquila. Não gosto das outras, são muito folclóricas. Ok. What the fuck? Ah, ok, este gajo vem-nos dar poções. Ah, ganhaste poções, que fixe. Ganhámos as nossas poções para poder curar o Totodile, que é um mano que vai... É verdade. Pera. Vamos ver como é que... Que raio de Totodile que a gente sacou. Hardy Nature? Somewhat vain. E o que é que ele... Epá, não consigo ver bem. Não consigo ver o que é que está. Bom, mas tem um ataque alto, parece-me bem. Não estou a conseguir ver o que é que... Ou como é que estão dispostos os IV dele, mas ok. Os IVs, isso mesmo. Ok, temos outra vez aqui a parada da miúda. E tipo, e ainda por cima, estas secções são um pouco... Ele não é cute. O meu Bahamut é muito manly. É muito macho, não quer cá nada dessas merdas. Qual cute? Não é cute, ele é fixe. Ah, é que estas secções com a Lara são tão childish, não é de piada. Agora que me lembrei... Por acaso que ele é macho. Eu disse que era macho, ele podia ter calhado de fêmea. Não que eu me importasse. Pronto, isto temos de fazer isto nesta versão Soul Silver. Ir outra vez falar com a mãe, que é uma grande chatice. Ocupa-nos imenso tempo. Temos de buscar a Poké Gear. Nós no original a gente ganha logo a Poké Gear logo ao princípio. Quando ela nos dá as cenas. Sim, eu sei usar. Não me chateis, por favor, não me chateis. Blá blá blá, it's so easy to make a phone call. Yeah, oh my god, estamos no século XXI. Vamos então abandonar. Mas vamos voltar a ser interrompidos, é isto que eu odeio. Vamos voltar a ser interrompidos pelo Kota, que agora é que se lembra de nos dar o número de telefone. O que é que eu disse? É impressionante isto. Sempre a ser interrompidos por este dame. Fogo. Olha lá, tu tens chão, porque é que andas a pisar a relva? Epá, eu não percebo esta gente, quer dizer. Eu ligo se aparecer alguma coisa. Incrível, ok. Esse dame é muito fixe. Ok. Rota 29, incrível. Se o som estiver um bocado off, eu não sei o que é que isto tem. É o emulador. Não apareceu ninguém. Ok, fixe. Ok. Nossa primeira batalha. Incrível. Aos 9 minutos. Um PJ. Um Abba Jesus, bebê. Vai, Bahamut. Oh, meu Deus. Grande monstro. Ok. O Totodile começa com Scratch, que na minha opinião acho que é mais forte do que o Tackle. É melhorzinho com o Tackle, acho eu. E por isso é que eu gosto do Totodile. Também porque ele aprende Water Gun a nível 6, que é incrível. Acabou-se de matar. Você dá um bocado fraco, não? 3 ataques que é para matar um estúpido um Pidgey nível 2. Fiquei triste. Ok, vamos então abandonar. Nós estamos muito ocupados, temos muita coisa para fazer mesmo. Vamos buscar a poção ali em cima. E fazer mais umas batalhas para pôr esse dame muito mais forte, não é? Cá está. Mais uma batalha. Cá está, mas a dar ali a Pokébola. Um Sentret nível 2, ok. O Pokémon do tipo normal, tipo ruidor. Fraco de todas as gerações. Neste caso há um Sentret. Antes era o Rattata, agora temos o Sentret. Depois temos o... Qual é que é na terceira geração? Não é o Puxena. É o Zigzagoon. E depois na quarta é o... Acho que é o Bidoff. E depois é o Patrat. Eu curto... Eu por acaso eu acho piada ao Patrat. Mas o Bidoff é horrível. O Bibarel é um bom HM Slave, mas... Mas é simplesmente horrível. Pokémon mesmo feio, meu. Fogo. Estamos a conseguir avançar. E agora mais uma batalha. Incrível. Já estamos com 10 minutos de vídeo, pessoal. Um Wild Sentret. O Wild Sentret é incrível. Este é a nível 3. Vamos ver se este está mesmo bom. É verdade, não sei como é que vou fazer a minha equipa ainda. Sei que quero este Dumb, né? Gostava de ter um Arcanine, um Magmar, como Pokémon de Fogo.
provavelmente não vou andar com um pássaro atrás, ou se andar será com um Noctowl. Gosto do Noctowl porque aprende bem ataques psíquicos, como a confusão ou assim uma coisa. Ganhaste no ataque e na vida. Será que a vida é que tem o IV? Ok, Water Gun nível 6, estão a ver? Isto é que é muito fixe. Ele ganha ataque com Stab a nível 6. Ok, saímos daqui. Este gordalhufo, ele diz que gravar o jogo é porreiro. Ali em cima não há nada que nos interesse. Portanto, vamos avançar. Olha, esta é uma das cenas mais estúpidas de sempre. Aqui há um Apricorn. Querem ver? Apricorn Tree. Não tenho sítio onde a pôr. Olha, eu ia jurar que está uma bag aqui. Queres ver? Olha, olha. Olha aqui uma bag. Como é que tu não tens espaço? Acho que vou espirrar. Eu depois logo... Ok. Estamos quase a chegar então aqui à próxima cidade, que é a cidade de Cherry Grove. Ok, aqui não parece nada. A cena que eu não curto nada é este gajo aqui, que este gajo vai-nos dar uma converseta do caraças. Blá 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 blá. Ele vai-nos mostrar as cenas. O centro Pokémon. Ai, espera, tu não tens sapatos de corrida, portanto não consegues andar rápido. Isto é tão estúpido, oh my god, what the fuck? Ok. Aqui temos aqui um supermercado, não é? Que ainda não tem Pokébolas à venda, portanto não vale a pena. Trainers will be battling their Pokémon there. If you go a little further, you'll see Mr. Pokémon's house. Ok, ali em cima temos a casa do velhote do Mr. Pokémon. Aqui temos a praia. Isso é assim, ok. Há Pokémon só na água, ok, incrível. Eu não sei. Se eu tivesse tido o Cyndaquil, não sabia o que é que ia ter com Pokémon de água. Se calhar o Gyarados. Ele vai nos dar os seus sapatos, que ainda estão quentinhos. Não te preocupes, estes são novinhos em folha. Olha, se tu já andaste com eles, então não são novinhos em folha, desculpa lá. Pronto, ok, fazemos assim, blá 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 blá. Ok. Uma coisa que eu gosto neste jogo é que... Ok, já podemos andar um bocado mais rápido do que é fixe. Uma coisa que eu gosto neste jogo é que eles tentaram renovar a maneira como se controla. Tipo, o menu de baixo serve que é para... É o start button. E dá para fazer tudo. Oh, esqueci-me de uma coisa, toma lá o resto do mapa. E tipo, ele na versão original, no Pokémon Gold Silver e Crystal, ele dá-nos o mapa no final daquela conversa. Agora dá-nos Running Shoes e depois vem aqui chatear-nos outra vez que é para dar o mapa. Não sei porque é que ele não nos pode dar logo tudo de uma vez, mas ok. Ok, epá, mal entrei na real, vai logo uma batalha, este gajo é muito chato. Um Weedle, ok. O Weedle agora já tem a habilidade de nos envenenar, portanto eu vou fazer o Water Guns. Eu odeio para pokémons que envenenam, a sério, é tão chato. Oh, o que que eu disse? O que é que eu disse? What the fuck? Bom, pelo menos não me envenenou. Dá, ele... A gente dá-lhe um pequeno banho, que é fixe. Fala esse, bitch. Você não merece nada. Ok. Temos aqui uma coisinha qualquer. Outra opção. Dá-me a impressão que aqui há qualquer coisa. Não há uma entrada para um lago. Temos aqui este dame. Oh, tem João Running Shoes. Eles ok, blá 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 blá. Parece... Oh, what the fuck? Ok, ok. Não podemos andar com isto, não é? Será que o senhor Apricorn é que nos dá a Apricorn Case? Where's my house, right? Ok, na view. Tens Apricorn, todos dão frutas, não sei o quê. Dá para fazer Pokébolas. Está tão feliz que nos dá, finalmente, a Apricorn Box. Yeah, e se um gajo não apanhar esta merda? Depois não consegue coisa, não consegue apanhar os Apricorns, isso é estúpido. Vá, ataca isso. Plunk! Um Green Apricorn. Já não lembro o que é que isso faz. Já não lembro que tipo de Pokébolas é que dão os Apricorns, ok. Ok, já vamos a 15 minutos, só temos de despachar isto. Que eu vou despachar lá em cima, lá na casa lá do Kota. Bahamut, ok. Esse grande mambo. Você não merece nada. Epá, tu não te atrevas a envenenar-me, senão eu fico mesmo lixado. What the fuck? Preciso ser muito azar. Wild Beetle vende, ok. Ai, Beetle, parece-me bem. Ainda por cima, acho que não tenho nada para curar este dame. What the fuck? Só tenho poção.
O que é que eu tenho aqui na Berry? Nada. Ok. Eu penso que ali em cima há um. Oi, para quieto. Já, temos aqui o antidote que é para curar. Medicine Pocket. Antidote. Vamos usar até o antídoto no Bahamut para ficar muito mais tranquilo. E agora vamos à opção, como é evidente, né? Coitado do rapaz, não pode ficar assim todo fracote. Ok, incrível. Aqui temos uma batalha muito gira. Olhem aqui. Um PJ contra um Rattata. Tackle! This is a big battle! Uma big battle. Eles estão a combater e portanto estão a bloquear o caminho. Pessoas tão rudes, pá! Outra batalha, não é? Já está a esticar uma beca, não é? Temos outro PJ. O Bahamut não facilita mesmo. E vai ter de dar um Motor Gun, como tem stab. Agora acho que não vale a pena usar Scratch. Só vamos usar Scratch quando o Silver usar a Chikorita contra a gente. É bem giro. O Chikorita vai com o Silver escolhe a Chikorita. Não sei se ele sabe que nós escolhemos aqui o d'água, né? E agora que eu penso nisso, a Lara não ganha o último Pokémon. Nível 7, incrível. Bahamut subiu e tal. Ok. Estamos quase a chegar então ao nosso destino e acabar. Calma, puto, para lá de virar o boneco para onde eu não quero. Tipo, oh my god, este D-pad é tão mau. What the fuck? Ok, temos aqui um Pidgey. Vai, Bahamut. Destrói esse mambo. Olha, está a nível 4, vai. Eu vou querer editar estas batalhas. Eu não vou estar a mostrar tudo, pelo amor de Deus. Não estas deste episódio, mas no futuro eu vou andar a editar batalhas. É sério, não vale a pena estar a coisa. É lá! Critical hit, ok. Uma cena que eu não curto é que o Pidgey aqui começa com Tackle, não começa com Gust. Eu odeio isso. O Spearow começa com Peck. Outra! What the fuck? É por isso que isto me chateia imenso. Não é por nada, mas eu vou fugir deste Weedle. Não vou arriscar ele envenenar-me. Ainda por cima eu não comprei antídotos. Ok pessoal, chegamos aqui. Vamos acabar aqui este episódio. Espero que tenham gostado deste primeiro episódio do Pokémon Soul Silver. Se gostaram, metam gosto. Não gostaram, metam não gosto. What? Here is the current save file. Ah. Que? Press up select B button on the title screen if you want to erase the current save game file. Pois eu por acaso queria isso. Ok, a gente já vê. Obrigado por verem e até a próxima pessoal. E cheers!